continua sofrendo, Otávio. Tá sentindo muita sua falta. Eu vou ficar aqui. Eu quero conversar com a Estela. Eu fico com você. Não, vai ver teus filhos. Não te deixo sozinho. Eu acho incrível que ninguém penteie mais direito o cabelo dela. Ela sempre foi tão vaidosa. Otávio, eu não tenho certeza se a mamãe poderia me ver. É bom não arriscar. Todo mundo tem mediunidade. Sua mãe podia não resistir. Mas ela tem pedido tanto pra ir embora. Não depende dela. Eu sei. Mas eu vou ficar aqui. Eu preciso muito falar com a Estela. Saudade. É? E o que que essa safadinha fazendo em cima do armário, hein? Ah, colar. Mas você não tem que escolher. Esse colar é teu, de verdade. Mas a fofa não deixa. Deixa sim. Você não precisa se arriscar pra esconder esse colar, porque ele é teu. Vai guardar lá entre as tuas coisas, vai? Depois eu falo com a vovó. Você escovou os dentes? Não. Já. E você já rezou? Não. Então, já pra cama aí, anda. Com Deus me deito, com Deus me levanto. Na graça de Deus, do Espírito Santo. Nossa Senhora me cubra com teu manto, que não terei medo e nem pavor daquilo que mal me for. Jesus, Maria, José, minha alma, você é. Muito Pai, Filho, Espírito Santo. Não. Na cama. Vamos, eu vou ficar aqui olhando você. Mãe, você não vai me ajudar já? Vou. Mas de vez em quando eu volto pra gente conversar. Mãe, canta pra mim. Uhum. Vai lá, fecha o teu olhinho. Fecha. Boi, boi, boi. Boi da cara. Preta, pegue essa menina que tem medo de carinho.